Bora, bora, rapaziada, beleza? Trazendo mais um box aqui. E hoje é um acessório mais simples, mas que não deixa de ser importante. É o porta-copo da Volkswagen, que eu achei ele bem interessante. E, ó, como vocês podem ver, ele é bem bonito mesmo. E ele é de borracha e bem flexível, ó. Bonito, gostei bastante dele. Mas pra gente ver melhor, eu vou estar tirando ele dessa embalagem transparente aqui e mostrando com mais detalhes para vocês. Aí, ó, com mais detalhes ele aí, ó, bonito, né, galera? Vou mostrar agora aqui o resultado para vocês e o link vai estar no comentário.